Olá, como que você está? Hoje é quinta-feira, 5 de outubro de 2023, o meu nome é Roberto Cardoso, se é a sua primeira vez aqui, não se esqueça de se inscrever, deixa seu like, sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas, a gente vai falar agora, lembra que o Alexandre de Moraes foi agredido no aeroporto lá na Itália? Ele foi agredido e as imagens chegaram ao Brasil. Faz mais de um mês que as imagens estão sendo analisadas. Nós não temos o vídeo aqui. O vídeo ainda está sob sigilo, mas alguns lances já foram disponibilizados porque foi retirado o sigilo sobre a investigação. O vídeo completo a gente não tem, mas há trechos, quadros assim do vídeo que fazem parte da investigação e a gente tem essas imagens. Dá para a gente ver o momento da tal agressão ao Alexandre de Moraes. Vamos ver juntos sem enrolação. Eu vou passar aqui para a matéria que mostra as imagens. Venha comigo e já foi. Olha só. Veja imagens da suposta agressão do filho de Alexandre de Moraes. Portal Metrópolis reportagem de Maria Eduarda Portela e Matheus Salomão. Vejam só. Aqui já dá para ver, ó. Quem tá de camisa verde, guarde isso. Quem tá de camisa verde é o agressor, o pai da família lá. Era ele, a esposa e um amigo. E ele tá conversando com o filho do Alexandre de Moraes. Tá bom? Olha, as autoridades da Itália enviaram à Polícia Federal imagens que mostram o momento da suposta agressão do empresário Roberto Mantovani. Roberto Mantovani é o da camisa verde aqui. Guarda essa camisa verde porque é fácil de verificar. Contra o filho do Alexandre de Moraes, Alexandre Barsi, que está conversando com ele, tá? De roupa preta, tá? O ministro, a família e os brasileiros. Andréia Munarão. Alexandre Zanata e Roberto Mantovani Filho se envolveram em uma confusão no Aeroporto Internacional de Roma, na Itália. Então, aqui tem uma sequência de imagens. Vamos ver juntos aqui. A gente tem o Alexandre de Moraes de pé, de preto aqui, na entrada da sala VIP do aeroporto. Né? Aqui ainda não tinha acontecido nada, eles iam entrar na sala VIP. Aí, o filho do Moraes aparece de mochila aqui. Indo na direção do pai. Vocês estão vendo aqui em cima o Alexandre de Moraes na entrada da, da, do, da sala VIP e o filho dele indo na direção. Aqui, ó, a Andréia Munarão, que é a esposa do empresário, o marido dela, o Roberto Mantovani, ó, tá aqui em cima, de camisa verde ele e o filho do casal o Giovanni. Tá todo mundo aqui em cima e aqui na entrada da sala VIP o Alexandre de Moraes e o filho. Aí a gente já começa a ver, ó. O Roberto Mantovani tá olhando aqui, ó, pra, no canto. O Alexandre de Moraes, o filho e a esposa, ó, ele está de mochila nas costas, está olhando para cá, conversando com as outras duas pessoas que estão lá do tipo, ah lá, lá, é o Xandão, é o Xandão, é o um Xandão, está olhando para eles, né? E o aquele já se aproximam da entrada da sala VIP. Esse aqui é o outro que está junto com eles, de verde, o Roberto Mantovani e a esposa aqui do lado. Eles começam a olhar o Alexandre de Moraes entrando na sala VIP. Na sequência, aqui, ó, de camisa verde, o Roberto Mantovani, eles já começam a se aproximar ali, dentro da sala VIP, e vão fazer uma abordagem. E aqui já começa a confusão. Ó, ele já está apontando para lá, parece que a esposa está aqui em volta. É uma cena toda difícil de identificar quem que é quem, né? Mas aí começa, ó lá, ó, já tá apontando. Ó, já tá apontando. Ali eles já estão xingando de longe. Tá vendo um outro senhor aqui de camisa branca olhando? Porque começaram as ofensas, começou o bate-boca. De longe eles já estão gritando. Aí eles começam a se aproximar, ó. Começam a se unir aqui. O Roberto Mantovani, a Roberta Munarão com essa sacola branca de preto aqui, vai chegando na entrada da sala VIP. E aqui a gente vê. O Roberto Mantovani, que é o um empresário, conversando com o filho do Alexandre de Moraes. A gente diz conversando porque nós não estamos ouvindo o que, que eles estão falando. Provavelmente não é uma conversa simples, é uma discussão. Olha lá, ó. Filho do Alexandre de Moraes conversando com ele. Aqui ele já se aproxima bem, ele vai para cima de uma maneira agressiva. Já se aproxima, provavelmente já se enervando, aumentando o tom de voz. Ó... Continua, as pessoas olhando em volta, porque deve ter sido uma conversa acalorada, naquelas assim, aos gritos, ó, as pessoas em volta, todo mundo está olhando para os dois. Todo mundo está olhando para os dois ali. E aqui é o momento em que ele levanta o braço e pá, dá um tapa na cara dele, assim, que é o que fez os óculos do filho do Alexandre de Moraes sair voando. Foi nesse momento que as imagens mostram aqui, olha, a e todo mundo olhando o que está acontecendo em volta. Ah lá ó, ó, olha a mão aquela mão assim né? Sabe a mão que foi e que voltou Então a mão foi agora a mão voltou, deu o tapa nele, é a hora da agressão e todo mundo ó, pode olhar para a cabeça de todo mundo em volta que tá todo mundo olhando porque foi uma coisa realmente meio escandalosa aos gritos, violência né? E aí o Alexandre de Moraes, filho aqui, chama Alexandre Barsi, meio que se afasta dele porque tomou um tapa e os óculos tinham voado. Ele tinha que pegar os óculos no chão. Aqui é a hora que ele está meio se abaixando para pegar os óculos já, ó. Tá ali embaixo. E ele continua de fora xingando e as pessoas olhando, tentando entender o que está acontecendo. Muita gente estrangeira nem sabe do que se trata, né? Pronto. É isso. O inquérito da PF aponta que Mantovani parece ter batido com as costas das mãos em Alexandre Barce. Então, meu povo, as imagens chegaram. O inquérito ainda está acontecendo. Foram essas as imagens que chegaram do aeroporto. Não tem áudio, porque a câmera de segurança normalmente não tem áudio, porque é um microfone que está longe, né? Não está assim perto da boca da pessoa. Está longe. Então você ouve várias pessoas falando, todo mundo ao mesmo tempo, barulho de movimentação, de equipamento, de máquina. Não adianta ter som porque você não identifica muita coisa. Então você tem a câmera, sem o som, você está vendo as imagens lá, está tudo com a Polícia Federal. E a partir de agora é partir para o julgamento. Então a agressão está ali, está nessas imagens. Nós não temos o vídeo, mas nós já temos quadros desse vídeo. O que, que você achou? Vai dar cadeia para essa família que agrediu Alexandre de Moraes? Ou você ainda não se convenceu de que teve uma agressão? Responde aqui para mim nos comentários. Teve agressão ou não teve agressão? Responde aqui que eu quero ler a sua opinião. Tá bom? Se inscreve no canal, deixa seu like, um beijo grande e eu já fui.